Ali, ó, tem um pretinho lá, só que tá longe. Eu sei que tá lá, tô vendo lá. Eu, quando eu entrar aqui, será que eu viro Arthur, como que é o nome daquele negócio que voa lá no céu? Vem cá, vem cá. Vem cá. Fala aqui pertinho, o que é o nome? É biquetócoro. Biquetócoro. Helicóptero? É. Ah, aprendi.